que ainda no Nordeste Mineiro, um homem de 36 anos, ele foi atingido por disparo de arma de fogo dentro da casa dele, diante da família. Olha, duas pessoas que são procuradas pela polícia invadiram o imóvel e executaram a vítima. E é essa a expressão mesmo, tá? Execução. O crime foi registrado na cidade de Serra dos Aimorés e o Fantoni chega, é lá no Mucuri, né, Fantoni? Exatamente, Nicomedes. Serra dos Aimorés, Vale do Mucuri, na divisa de Minas com a Bahia. O Diego de Matos Souza, de 36 anos, ele foi assassinado, Nicomedes, dentro do imóvel onde ele residia e diante da mãe e da mulher. A informação é de que o Diego estava em casa e, ao sair na frente da construção para poder conversar com a mulher dele, eles observaram a aproximação de dois homens armados encapuzados. O Diego entrou para dentro da casa correndo, os dois homens foram atrás, atiraram e, infelizmente, os disparos foram fatais. O Diego ainda conseguiu passar por dentro da casa e cair dentro de um tanque para a criação de peixes, onde ele foi encontrado pela polícia. A mãe e a mulher dele assistiram ao crime e, nesse caso, Nicomedes, um dos suspeitos, apesar de encapuzado, é o que você sempre fala, Nicomedes. Só se a pessoa ficar encapuzada por inteiro, né? Ficar toda isolada, toda embalada. Mas aí, pessoal, as duas testemunhas perceberam, segundo o relatório da polícia, pela voz, pelo biotipo, pelas características físicas, perceberam, identificaram um dos suspeitos. E aí a polícia foi atrás dele, não o encontrou. Foi em vários lugares dentro de Serra dos Aimorés, mas não conseguiu encontrar esse suspeito. Então a polícia agora já tem uma pessoa possivelmente envolvida nesse crime. A motivação possivelmente é uma cobrança, uma das possibilidades é a cobrança de dívida do tráfico de drogas. E tudo isso vai ser verificado, mas a polícia não descarta outras possibilidades, Nicomedes. Daí, já que precisa essa participação da população através do Disque Denúncia 181, 190, 197, para ajudar a localizar quem é esse suspeito que está identificado no boletim de ocorrência, mas o outro que não foi identificado. E se estão armados, é porque o Diego conhecia. Se estão encapuzados, o Diego conhecia. Tanto é que no momento em que eles aproximaram, ele já saiu correndo. Então, vejam bem, ô Nicomedes, matar a mãe, assistir à morte do filho. A esposa assistia à morte do filho. Isso tem ficado recorrente nos crimes aqui na região, né, Nicomedes? Uma forma de afrontar, né, Fantoni? É como se fosse um tribunal trazendo uma pena executória de morte que não existe nesse país. Pelo menos tecnicamente e formalmente nos termos da lei, não tem nem prisão perpétua e nem pena de morte no nosso país, né? Mas é uma forma de se passar um recado, né, a outros tantos, inclusive aos que ficam vivos, né? São pessoas que têm envolvimentos, naturalmente aí a polícia vai averiguar através de aplicativo de mensagem da própria vítima para saber se tinha alguma ameaça pretérita, algo que tenha despertado nele ao ver essas pessoas encapuzadas, esse sentimento de sobrevivência, de correr, né, de correr agora na frente da mãe e da mulher, né? Não há respeito, né, Fantoni, pela vida humana, não há respeito. Não há ocasião. Ah, mas é domingo. Não interessa se é hora do almoço, se é do café, se é à noite. Ah, mas foi na porta de uma igreja. Não tem como, a gente já mostrou aqui. Correu pra dentro da igreja e foi acertado. Tem lugar, não. Não tem idade. É adolescente, é criança, é pra tudo que é lado, né? É impressionante. É impressionante. Obrigado, viu, Fantoni, por suas informações aqui.